Gabriel Jesús para ver cómo Centeno se entra para rechazar. Sí, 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 sí. Gol, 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 Neymar. ¡Gol! ¡De Brasil! Neymar, ahora sí luces, cámara, Neymar para tener el arco. Pênalti do Miranda em cima do Arouca, o cartão amarelo foi dado ao Miranda. O Santos com 38 minutos chegando, tem a oportunidade. Neymar já marcou 6 gols no Campeonato Paulista, é o artilheiro da competição, 6 gols em 6 jogos, é o 7º jogo dele. No gol, o experiente Rogério, para bater o garoto Neymar, pé direito na bola, deu paradinha, gol! A juventude arrebentou com a experiência. O goleiro não está esperando, evidentemente, a paradinha. O Neymar, nessa segurada, desabou o Rogério para o canto direito.